Alimentação é assunto sério. Diabetes é uma doença que ocorre quando há uma elevada concentração de açúcar no sangue. No Brasil, mais de 16 milhões de pessoas têm diabetes. Para seu controle, é importante reduzir o consumo de alimentos açucarados e ultraprocessados, como salgadinhos, refrigerantes, refrescos em pó, iogurtes industrializados, macarrão instantâneo, sorvetes, biscoitos recheados, etc. E ainda, é preciso praticar regularmente atividade física, evitar excesso de álcool e comer pequenas refeições de 3 em 3 horas, dando preferência aos alimentos naturais e integrais. Para um melhor controle do diabetes, é importante a orientação e o acompanhamento do nutricionista. Hashtag alimentação é assunto sério. CFN, Conselho Federal de Nutricionistas.